Fala aí, meus queridos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí pro canal. E como foi prometido num vídeo que eu tinha ido lá na cachoeira, hoje eu vou estar indo acampar lá. Claro, né? Eu não vou estar indo sozinho, vou estar indo com um amigo. E eu vou ir gravando pra vocês verem como que vai ser. Então, chegando lá, na hora que eu estiver próximo de lá, eu volto a gravar com vocês, beleza? Então, até daqui a pouco. A gente vai passar aqui agora, ó, a secona aí, ó. Vamos passar essa porra aqui, eu vou me sujar tudo nesse negocinho. Meu Deus. Eu tô pensando em pular isso aqui, velho. Senão eu vou me sujar Vai, muito. mas então vem correndo lá de cima, então. Não, tá louco? Tá louco? Deixa eu ver, vamos ver se eu consigo pular. Eu vou cair, velho. Você é doido. Aí, pulou mesmo. Pulei, pô, louco, velho. Fiquei brabo. Vai lá, meu. Aí, enroscou. Apareceu o Forebs. Vai, é sério? Eu te mostrei na gravação. Você coloca uma tarde. Ó, galera, vamos lá agora. O negócio tá insano, hein? Vou falar bem a verdade. Tá chovendo. Acho que dá pra ver. Eu tenho muito medo, velho, de ter cobra nesses lugares, velho. Puta que pariu. Ai, ai. Mas ó, a cachoeirona ali embaixo. E onde a gente vai montar a barraca é aqui mesmo. Ó, aqui ó, o riozinho. Que já desemboca pra cachoeira. A barraquinha tá aqui, ó. Meu Jesus Cristo. Aqui dentro tá assim o bagulho, hein? É pequena mesmo. Leandro, quer entrar aí? Ixi, rapaz. Olha o tamanho da barraca que eu falei. Você vai dormir nesse canto, dorme nesse canto aqui. Vai ter que virar ela tipo pra cima, porque senão vai embolar o negocinho, rapaz. Então, rapaziada, ó, vou colocar uma luz aqui dentro, tudo. Já vou preparar certinho as coisas. A hora que tiver tudo certinho, eu volto com vocês, beleza? Fui! Isso aqui, ó. Uma lâmpada. Tá? E eu fiz isso aqui, essa gambiarra aqui. Isso aqui, ó, cuidado, tá? Não mexam com isso nunca. Isso é pra perder a mão. The Bluetooth device is ready to pair. Aqui dentro dessa mochila, a gente tem panela. Tá aqui. Mas tem café, pra fazer café amanhã. Tem açúcar. Tem água. Tem água. E água. É o que mais tem. Graças a Deus. E essa garrafinha aqui tem um filtro, então ela é muito boa. Ela vai ser muito útil aqui. É, rapaziada, a gente tava ali, ó. Bem ali, naquele bagulho de cimento. E decidimos colocar a barraca aqui, ó, embaixo dos bagulhos, porque se chover não se pode tanto. Aí eu amarrei o guarda-chuvinha aqui, ó. Porque aqui em cima, tá ligado? É uma redinha, ó. Acho que dá pra ver essa redinha, ó. Aí se chover não vai molhar a gente lá dentro. Então, meus queridos, seguinte. Como tem porra nenhuma pra fazer, eu vou mostrar a cachoeira pra vocês. Que já era pra eu ter ido lá. O acampamentinho tá ali, ó. Daqui a pouco fazer uma comida, alguma coisa pra comer. Tem que tomar cuidado pra não cair, porque tá muito liso esse lugar. Se eu cair aqui, rapaziada, já era. Aí, nossa, velho, quase que eu vou pro palco já. Olha isso, rapaziada. Seguinte, eu não vou ir lá porque aqui tá muito liso. Mas eu vou depois, amanhã talvez eu vou ali. Mas eu vou subir aqui já porque tá liso demais, rapaziada do céu. Tá muito liso esse lugar. Nossa, velho.
Tá muito difícil pra descer lá, tá muito liso. Eu não tô afim de cair, né? Imagina, cai lá, já morre. A barracona aqui, bem massa. Fiz o guarda-chuvinha, o Narguelis. Aqui o Narguelis já era, já tá morto. Então vou preparar outro desse. E já vou cozinhar alguma coisa, né? Porque eu tô com fome. Rapaziada, já tá anoitecendo, hein? Porra. Vou pegar o pegadorzão ali pra movimentar a lata. Vamos. Aí, cara. Aqui mesmo. Ih, apaguei o bagulho aqui, velho. Porra! Então, rapaziada, aí ó, tá molinho já esse miojo. Aí ó, olha o barulhão da cachoeira. É, o barulho da cachoeira tá alto. Carvãozinho acendendo. Aí ó, fogãozinho que eu fiz tá maroto aqui ó, pegando um fogão. Você é doido. Ó, o narguilão, pá, a luzona braba aqui. Leandrão ali ó. Tudo as coisinhas aqui prontas. Assim que ficar pronto esse negócio aí, eu já volto e com o narguilé já aceso. Rapaziada, tá pronto. Aí, ó. Como é que ficou? Já tirei a água, pá. Tá na hora de provar, hein. Rapaziada, ficou bom pra caramba isso aqui. Miojo, miojo é miojo, né? Ficou massa. Vou degustar esse miojo. E o fogo não apaga lá, ó. Dá pra fazer até um churrasquinho lá ainda. Opa! Se tivesse trazido uma bisteca, que colocava ali, assava certinho. Verdade. O carvão tá acendendo ainda. Vai mais um tempinho. E eu comendo. Vamos ver como é que tá esse carvão aqui. Ó, tá acendendo, tá começando a acender. Daqui a pouco ele já pega fogo pra caramba, já coloca ali em cima e a gente já dá ele no narguilinha. Enquanto isso eu como. Tá muito bom. Tá tudo escuro aqui já, velho. Tá olhando? Não, tô de boa. Depois eu faço o meu. É isso. Meus queridos, seguinte, eu tô aqui dentro da barraca, já tá bem tarde, na verdade. Bem tarde, entre aspas, né? Porque pra mim tá aqui no nada, sem porra nenhuma pra fazer. Ó, agora é 9h44, acho que dá pra ver, né? 9h44, quase 10 horas da noite e não tem porra nenhuma pra fazer. Rapaziada, seguinte, acendi o narguilé. Pronto, narga. Eu tô aqui dentro da barraca só esperando pra fumar esse narga. Tá chovendo um pouquinho, tá um sereno, né? Ó, engrossou um pouquinho.
Ih, rapaz. É aquela... as folhas caem. É, eu tô achando que, tipo, por causa do sereno, tá ligado? Pesa as folhas ali em cima. E daí, do nada, cai essa chuvinha aí, que a gente acha que é chuva, mas não é. Mas é isso, ó. Deixa eu dar um push aqui pra vocês verem. Vamos ver se tá bom esse narguilho aqui, hein? Esse narguilhos. Tá começando ainda. Caralho, derrubei o lado. Tá carburando. Agora já é quase 11 horas da noite. É verdade. Quase umas 11 já da noite e a gente aqui, não tem nada pra fazer. É isso, meus queridos. Eu vou ver se eu consigo colocar a câmera aqui pra fazer um time-lapse. Se eu conseguir, eu deixo gravando pra vocês, beleza? Então, até depois. Rapaziada, eu ia fazer o time-lapse, mas eu nem vou fazer, porque nem compensa. Agora, pelo menos, não compensa. A hora que tiver quase de manhã, eu faço time-lapse amanhecendo aqui. Aí vai ficar bonito, hein? Vai ficar massa. Tô deitado aqui no saco de dormir, ó. Lá pra dentro não... Não dá pra ver lá pra dentro, mas é isso. O Leandrão tá lá fumando um narguilhão. Guarda-chuvinha. É, tá de guarda-chuva por causa do sereno. O narguilho tá ali embaixo. E é isso, rapaziada. Vou colocar uma musiquinha aqui pra nós ouvir, vai, fica de boa. Mundo, como é que vocês estão? Dormiram bem? Eu dormi muito bem. Então, acordei agora, é hora de fazer um café, né? Então vou botar fogo ali já no negócio e a gente já vai fazer um cafezão massa. Então bora lá. Então, meus queridos, seguinte, não tem onde eu passar o café, a água já tá fervendo ali. Eu vou cortar isso aqui, ó, essa garrafinha aqui. Bom é que eu trouxe essa faca, senão eu tava ferrado. Aí, ó. Aqui. Faz como se fosse um filtro. Ó, o filtro tá aqui. Vou colocar ele assim pra passar o café. Vamos colocar o café aqui agora. A água já tá fervendo. Vamos virar ela aqui. Já tá passando o café aqui. Então vou esperar passar tudo e depois eu já vou tomar esse café que deve estar muito bom. Então, rapaziada, aí, ó. Passando o café já. Vou pegar minha canequinha aqui, ó. Super caneca. Pra tomar esse cafezão, né? Muito bom. É isso, meus queridinhos. Então, eu já montei meu narguilho aqui, ó. Já deixei tudo pronto, pá. Aí, ó, a mangueira. O carvãozinho já tá acendendo e tá bem quentinho aqui em cima. É isso, meus queridinhos. Daqui a pouco a gente já vai arrumar as coisas, desmontar a barraca pra gente ir, então. Até daqui a pouco.
Aí, o narguilinho já tá aceso, ó. O carvão não tá muito pegando fogo aí, mas tá aceso. Foguinho aí ainda tá pegando fogo, essa aqui já apagou. Mas é isso. Agora eu vou fumar aqui um pouquinho dessa sessão. Daqui a pouco a gente já vai desmontar tudo, né? Rapidão aqui, guardar tudo, pra gente já ir embora. Aí eu gravo pra vocês a gente desmontando, beleza? Então, até daqui a pouco. Meus queridos, tá aí, ó, desmontei tudo. As coisas já estão tudo aqui, o Leandro já tá até com a mochila nas costas. A única coisa que a gente tem que jogar é esse lixinho aqui, que a gente vai achar um lugar. Claro, que é uma lata de lixo, né? E é isso, agora a gente vai estar indo. Assim que eu estiver quase chegando em casa, eu mostro pra vocês. E lá tá a cachoeira. E até mais. Foi legal acampar aqui. E é isso. Então daqui a pouco eu volto. Falou. Então, meus queridos, eu já tô em casa, já cheguei aqui do acampamento. E as coisas eu já coloquei lá fora, já arrumei as coisas certinhas. Tipo, o lixo ainda tá aqui, que eu falei que ia jogar, então eu vou jogar aqui em casa. Tem muita coisa que tá suja ali ainda, tipo, tem a panela, tem tudo, na verdade. Então, eu vou limpar, vou arrumar tudo, mas antes vou encerrar o vídeo com vocês, beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa o seu gostei, comenta aqui embaixo o que você achou, compartilha com seus amigos e, claro, se inscreve no canal. E outra coisa, me segue no meu Instagram que vai estar aqui embaixo na descrição. E outra, se você não está participando do sorteio que está tendo no meu Instagram de um narguile, você está perdendo tempo. Então corre lá e participa, beleza? Valeu, falou, até a próxima.